Olá pessoal, aqui quem fala é Jean Kepler para mais uma coisa da NASCAR Brasil, direto de Talladega. Aqui o bicho pega, isso é Talladega, meu amigo. Sobe o som que já vai começar o quali, 10 minutos pro quali. Cadeira diferente hoje, que a outra tá muito solta, mas eu botei ela faz 20 minutos, então vai ser um teste que para ficar na pista com a posição bem diferente. Fora que a primeira coisa que vai andar em Talladega direito, fora uma tentativa de andar lá na NRB, que não durou 10 voltas, já vi um acidente. Vamos lá. Já eu vou mostrar a composição do campeonato no warm-up. Vai estar complicado, viu? Vai estar complicado hoje, não podemos errar. Sobe o som! Aí, deixa eu botar... setup de quali agora. Chega de treinar o setup de corrida. Ok, volta aqui. Deixa isso aqui de lado assim. Aí eu sei que tá gravando. Ok, tá aparecendo. E o Discord no fundo. Também bota eles aqui. Já desmuta. Já não dá pra ver nada. Não, deixa. Só no warm-up. Já vai começar o fight da cara. Ok, vamos lá pra pista. Vamos pra pista. Ah, tá lá, legal. Ao menos agora, com esse novo, nessa nova... Opa! Não deu dano. Não. Com essa nova posição na cadeira, eu tô bem mais perto da tela. E... da webcam e do microfone. Principalmente o microfone tava sendo um problema. Ai, desculpa aí. Só que... o volante também tá muito próximo. Eu tô me sentindo meio do piloto de NASCAR, que fica aquele volante próximo. Porque às vezes é grande demais e tá estranho pra dar as corrigidas. Mas ao mesmo tempo parece que tem muita mais precisão. Só de ter ficado mais próximo, ou por causa da cadeira tá mais fixa. É só me acostumar. O problema é se acostumar. Que tava muito ruim com o outro. Por esse feedback também aumentei de 60 pra 80. Nossa, foi bem traseiro. Mas é mais a... primeiras duas voltas. Depois que nos pneus ele já fica bem, bastante equilibrado. E ainda assim não está 100%. Tem que cuidar na entrada da curva, principalmente da curva 3. É o lugar mais complicado ali, mais fácil de perder tempo. Já dei uma ajustada no setup. Mesmo assim ele ainda está um pouco traseiro, mas acho que isso é... alô, fora a entrada da curva, isso é bom. Só estava trazendo demais antes. Pelo menos para mim que está... primeira vez que vou correr de volante aqui em Talladega ou Daytona. Primeira coisa que eu escolhi de volante pra valer. É. Vamos lá. O mais importante hoje é não bater. Mas vamos tentar fazer a pole. Que é um bom treino. E é um joguinho legal sempre. Desafio legal. Melhor tempo no trend até agora com o setup de qualify, volta limpa, pois volta sem ninguém ajudando o vácuo, né? 50.107. Vamos ver se a gente consegue repetir agora. Principalmente o mais difícil é acertar a curva 3. Vamos ver. Aqui, ó. E ainda com a música não dá pra escutar, mas se o pneu tá cantando demais, você tá perdendo velocidade. Talvez tenha que abrir um pouquinho mais a entrada. O resto da curva tá tranquilo. Aí. 174, tempo bem ruim.
com a música e tudo, tá bom. Nossa, problema em câmera lenta, mas não para de rodar. A geral tá por cá. É um minuto do Quares. Agora que juntou o grupo ali com 5, 6 carros. Tá. Queria assim. Pausa. Deu, tá bom. Legal, ali, Sterling. Segura aí o violino. Quem sabe vai dar pra tocar no final pra comemorar uma vitória. Ou menos uma classificação. Vamos ver. Na real, hoje só chegar inteiro sem bater já vai ser uma vitória, meu. Primeira corrida com volante. Aqui, ainda com essa nova posição, tá tudo diferente. E depois do iRacing. Ah, um bom treino agora, tentar manter a rolagem. É. Sem tocar a linha amarela. Aí. Só no final ele vai controlar. Foi, toquei porque eu queria. Já queria entrar na pista. No real já dá pra entrar lá na curva 1. Antes, na entrada da curva 1 você já pode entrar na pista. Mas é um bom treino ficar na rolagem agora. Corrida no sacrifício também, pois tava, não deu para dormir direito. Voltamos de viagem ontem, sábado, domingo e segunda-feira viajando. Daí de segunda para terça hoje não deu para dormir direito, porque eu não fechei a janela, dormi com o céu tudo aberto e nem tenho remédio. Às vezes eu tomo para dar melatonina, que ajuda você depois a estar mais cansado, e também durante o sono ter um sono mais pesado e recuperar. Não tomei nada disso, mas vamos lá. Vamos lá. Assim que terminar o quali, daí eu vou lá tirar um screenshot das posições do campeonato e daí postar aqui. Enquanto o pessoal ainda está fazendo as voltas. Assim que eu terminar o meu quali, quero dizer. Ok, vamos lá descer. 51.005. Abri um pouco. Não precisava agora para a saída da curva, eu acho. Talvez eu mantenha um pouquinho mais de embalo. Mas é bom para entrar. Ah, só que eu não entrei. Dobrei muito cedo. E pouco. Aí. Não deu pra fazer um mergulho. Lino pegou no sono, não tá avançando pro quali. Bom, ao menos a gente pode terminar esta volta. Vamos ver o tempo que a gente faz. 0.83. Aqui falta um treino. Meu computador é 22.17. Quando eu olhei de volta pro monitor, só uma batida. Aí sai da pista, né? .083. Melhor tempo. Get out there, go. Ok, vamos pro quali. Usar a embreagem, garantir que o carro não vai quebrar.
Tira esse F1. Tira esse. Tira o latência, tá variando demais, tá me distraindo. Não quero isso agora. Talvez tinha tirar o celular do Wi-Fi que eu tava upando uns. Upando tudo da câmera pro Google Drive pra liberar espaço. Acho que ele ainda tá terminando de upar. Here comes your first time lap. A primeira, né? Deixa eu dar passo por cima. Chega a acertar bem, não foi ruim, podia ser melhor, mas ao menos não raspou no muro. Não foi tão ruim não foi bom, só podia ser bem melhor. Enfim, vamos lá, vamos acertar aqui agora, entrar na curva, isso que é importante. Boa. Também não foi perfeita, mas 95%. Aqui a derrapada que não é boa. Ai, ai, ai. Sei lá. É, treinando. Primeira coisa de volante, cadeira, e ainda trocando de cadeira em cima da hora. Vamos ver o tempo que vai dar. 130. Por enquanto, primeiro lugar. Mas acho que ninguém completou. Eu consegui 0,83 no warm-up lá no Prats. Aquela derrapada. Olha o Paladino. É, não ia ser o bastante, pelo jeito. Mas ok. Ok, vamos tirar uma foto das posições, que eu ainda não tirei. Agora já ajustada pelo Chase. Depois o problema com o servidor em Charlotte. Tudo que eu tentei fazer para não dar problema. Tá. Dá um F11. Diminui aqui. Print screen, tira F11, abre o menu iniciar, abre o paint, Ctrl V, minimiza para 50%, recorta a direita aqui. Ok, e agora salvar como? EVN Pro, tinha 11 Dover, 12, aí deixa eu tirar esse. Caderno debaixo do teclado, que ainda vai jogar o teclado no chão. Não ia ser legal isso acontecer durante a corrida. Charlotte. É, escrever com uma mão só, não é legal. Tá aí, tá salvo. Agora só vamos lá. O folder que salvou. Abre. Fecha isso aqui, fecha isso aqui. Fecha isso aqui. E aí. Posições de Charlotte. Assim que está o campeonato, mostrar aí os 12 primeiros, mas os 10, pois todo mundo aí, os 12 estão no Chase. A gente está em nono lugar, no momento sendo eliminados, ao final da corrida. Os 4 de trás aqui vão ser eliminados. A gente tem que olhar logo atrás. Uou, o Maia e o Paladino vêm lá de trás, também vão vir cuidando muito. E o Flaguto e o Coletinha, que estão próximos também. Que são outros dois que a gente tem que tentar chegar na frente.
pra tirar eles. Um ponto de diferença pro Coletinha e dois pro Flaguto. Hoje liderar uma volta faz... tem só importância. Tem muita importância. Tá, tira isso aqui. E agora sim vou minimizar e ir lá para abrir o chat da Jaguar. Ok, cadê? Aqui o botão. Atenção. Eu tinha entendido que ele ia descer. Já volto. Ué, eu tô mutado. Me mutaram? Que estranho. Acho que vou ter que reiniciar esse Discord, que tá, deu um bug aqui, não tá mostrando os amigos. O jogo ainda... Ué, eu caí do jogo. Caí. Bom, aproveitar para abrir o Discord de novo, que sempre fecha o Nazca quando... Não. Ok. Deixa eu só ver se terminou o upload. Eita! Ah, levantei a janela. É, agora vai. Abriu. Achei que você tinha caído da cadeira. Agora vai tudo pros ares. Você tá pisinho do Moy aqui é bom, hein? Deus me livre. Tô de volta. Ah, agora sim. Só o Nazca que tem que fechar agora. End process. Você fez sempre uma surpresa, quando... né, Kepler? Surpresa? Sim, ponto zero. No prazo, se eu conseguir 083. Nossa, esse setup não tá freando, viu? Tem que dar umas bombadinhas antes de usar esse freio. O teu? É, eu treinei bastante no, durante o Prats lá. Mas tá com 60 mas de ainda freio? Assim, no calor da corrida eu quero ver. Peraí, ajeita aqui na mais o Discord pra gente que não quero ver a bolinha quando alguém fala. A bolinha verde de quem tá falando. Ih, drive. Tem 48 segundos. Pelo tempo. É esse aqui. Watch your speed, 3500 seconds. Tá, vou tentar fazer uma entrada de pit. Eles costumam ser bem generosos, não é? Tempo extra, né? Time remaining cai. Mas você acha que esse é melhor que o outro, Charles? Hoje eu não fiquei testando nenhum setup extra. Não, em primeiro lugar, só tinha um setup de corrida da última vez que eu corri aqui. E segundo, que o importante, acho que era mais importante, era pegar o jeito do volante com qualquer setup que eu treinasse do que. Tá pra testar? Não tem pastor, Paladino, não. Paspalha, né? Bom, não deu pra treinar por dias. Esse setup só tá é esse detalhe, encostou na linha amarela, tá ontem rodando. E hoje, né? E isso eu não tô acostumado a andar com setup assim. Aí hoje eu fui trabalhar. Lá, no teclado eu já não tinha mais problema de ficar longe da amarela. Talvez seja isso, que eu não tô acostumado mais a ter esse problema. Aí fiz outra sonografia assim com uma dor insuportável e já fui correndo pro hospital. Sim. O Yuri correndo hoje no sacrifício. Tava com boa sorte, pedra, vamos fazer tá uma corrida no rim. Bora. De boa. Bem tá sempre pensando assim, tá entre os nove, entre os nove. É, o Kepler precisa só marcar o Lino e o Maia. Ele terminou na frente dos dois, ele tá bem. É. Mas, mais um. Eu acho que o Maia não termina. Não, é porque tem o Pasquale. É, mas igual tem que passar o Flaguto ou o Coletinha. Não, é o ideal. Você tá em ou são só três que são eliminados? São só três. Ah, bom. Bom, vamos pensar ainda que são quatro. Bom, selecionei tudo certo, bora lá. Bom deixar uma margem. Sim.
até pra levar pras próximas etapas. O negócio é mais pro final, agora é só tá vivo. Depois se alguém, se eles baterem, depois a gente vê o que faz. Se eles não baterem. É, se a gente manter os três carros vivos... Largando em sete no meio do pelotão. Eu vou ir pro fundo do pelotão, assim que der a verde. É que eu não gosto de ir pro fundo e perder o vácuo. O problema de ir pro fundo é o congelo. É, mas eu não quero. O que eu não quero hoje é bater o carro. Mas fica aí no último do pelotão. Depois da outra corrida lá, tô traumatizado. Qual? Ah, em Charlotte. Ah, que você bateu no comecinho? É, segunda volta da corrida. É, eu também não tive sorte lá, cara. E eu ainda botei controle de estabilidade, que eu não queria bater nessa prova. Corri a corrida com o carro quebrado, torto. Eita. Bravo. Tem 15 na pista? Quem fez a pole, Coletinha. Nem deu pra parabéns, Coletinha. Se estiver vendo aqui, nem deu para lá no chat, que hoje tá uma correria. O que o Lima tá fazendo? Ah, tá escrevendo no chat. Ele pediu 80. É diferente. Quanto é 70, né? Já é alto, bem mais alto. Tem esse carro laranja, hein? Lindo paladino dele. Ah, tá. Lindo Alonso paladino dele. Alonso? Alonso. Não, mano, sai daqui, mano. Meu Deus. É, ao menos o Lino tá fácil de marcar hoje. Por quê? Com esse carro, né? Dá pra ver bem onde é que ele tá na pista. É. Ah, tá baixando muito os treinos aqui na reta. Tá 24, por favor. Puta, eu tenho que ligar o negócio aqui pra trás. Tem que largar de segunda, né? Ah, é, aquela primeira só vai até 55. Todo mundo soltando o pé lá atrás. Ainda que tá arrombado aqui, não vai me tirar hoje. Vai lindo, depois faço com o ADC. Ele conversa comigo. Ô Dick, eu tirei as arquibancadas aqui e o Fênix tá, não tá descendo tanto não. Fala, faz isso aí. Uh-huh. Aperta o O. E o detalhe do retrovisor já tirou? Não, o detalhe do retrovisor eu tiro. Olha o detalhe. Oi? Aqueles... É, a traseira do carro. É, isso daí eu tiro. Não gosto. Não, tem objeto extra. Aperta M. Pra tirar o retrovisor? Não, eu acho que tem uma opção que aparece o retrovisor sem detalhe no meio. É, você desliga o retrovisor, daí você liga sem detalhe e depois você liga com detalhe. Tem três opções com a tecla M. Ah, entendi. Não, agora pra mim já ficou bom. Era só na entradinha ali da reta, descer pra 40 frames. Tava 120, vai pra 40. Ah, é, quando carrega pra reta principal. O cara tem que pegar uma pista mais otimizada. Outside. 195, Fefe. É, eu tava vendo isso, mas já tinha o pé aqui, tá?
salvar uma gasosinha. E na hora de parar no pit, vocês trocam dois ou quatro pneus? Vamos ver. Vai depender do... Depende. Se for pit green. Eu acho que aí já vai dar pra trocar os quadros. Você vai levar tempo mesmo pra encher o tanque inteiro. É porque ele vai encher dois, né? Dois pneus. É que são só 13 galões. Você acha que vale a pena só trocar dois? Tu economiza uns 3 segundos. Ah, então... Só vai ter que cuidar pra não travar o pneu na entrada. É. Acho que vai ser bem mole nessa corrida, viu? Ninguém ataca ninguém. Ah, é. A galera que ia... Só porque eu falei. A galera que pode causar tava lá atrás. E causou. Mano, não sei que coisa. Tá causou bem causado. Ah, explodiu. Anderson Ribeiro já tá estourado, abandonou o motor estourado. Por que você tá picuado? Com certeza, pistão. Ah, mas durou muitas voltas pra ser 7 quali. Durou 3 voltas, né? Durou um tempo de quase, né? Não, já estamos na 5. 5? Tá aí, chama. É, mas acho que é isso aí mesmo. É só bater e explodiu. Pode ser. É, pode ser que ele viu que tava excedendo e daí começou a soltar o pé e tentou levar. É. Chega uma hora que não dá mais. Já teve coisa aqui, ó. Tive esse problema, mas daí eu entrei logo no pit, troquei o pit. Ó, tem que acelerar porque o pit já tá lá na frente. Teve um ano na NASCAR real que... O Talladega é sempre parque fechado, já faz qualify com o setup de corrida. E a Toyota tava recém entrando e não conseguia se classificar em nenhuma corrida das outras. Daí eles botaram safety tape, largaram nas 6 primeiras posições. Primeira volta, todo mundo entrando no pit pra tirar o tape. É pro pit, Café? Eu vou pro pit. A não ser que todo mundo vá. Aí eu acho que eu fico. Pelo menos pra liderar uma voltinha, né? Vamos ver. Caralho, o Lino freou muito. Nem sei cadê meu pitch, vamos ver agora. Eu só enchi o tanque, eu nem troquei pneu. 15 segundos. Pois é, podia fazer isso e ir lá pra frente. Ó, o Will indo na frente, passa todo mundo. Ainda passou ali. Pra manter esse aqui. Line up behind the 45. 1 minute 56.74. 7. Que o Morão fez, cara? Pô, só na minha frente? Passou na sua frente? Sim. Mas você não trocou nada? Pelo jeito, não. Não, você não trocou nada. Eu troquei tudo. Ah, você trocou tudo. Eu não troquei nada. E tudo. Só enchi o tanque. E eu já tava gasto. É pouca coisa. É, eles aumentaram o desgaste do pneu aqui, o aquecimento. Então talvez não, talvez seja negócio trocar os pneus mesmo no pit green. Não vai mudar, cara, o tempo que vai ficar aí. O tempo que eles estão enchendo, tá trocando.
reclamar pro síndico, não é possível isso. Eu fazia corrida já em Daytona, eu contra o Will, Daytona 500, naquela Daytona de 2009. Daí foi um... Eu tava abrindo porque eu só trocava dois pneus, mas tinha que cuidar muito pra não gastar eles. 2009? 3 horas, mas tava os carros pingando aqui. A versão de Daytona de 2009. Ah, tá. Mas caralho, 2009 eu não nem liberei ele não. Foi aquela que eu ganhei ou... É. É, o Pereira me ajudou? É, tu e o Pereira contra eu e o Paulo Dias. Eu consegui recuperar a volta e... Seu amigo Pereira. Nunca mais correu. Meu amigo, amigo do Kepler. Ah, ele era meu amigo. Era meu também? Até enlouquecer. Ah, ele não sabe dialogar. Não fiz nada com o cara só dando partido lá dos caras, a hora que estavam debochando da Jaguar, e fiz meter um meio, você esquece. É a vida. Nunca fiz nada com o cara. Eu depois ia falar com ele, explicar por que eu tava daquele jeito e nem já tinha me bloqueado. Bloqueado. Opa! Pay the cars off, be ready. Be ready. Os dois manetes da frente não pararam, vamos tomar prejuízo. Ainda mais por um pitigrinho agora. Esse cara tentar liderar uma volta. Bom, sei lá. Olha o Maurão querendo passar na relargada. Se passar? Não, passar o crédito. Forçando em cima. Espetáculo a parte, o menino Mauro. Não adianta eu guardar o carro pro final. Você também vai dar acidente perto do final. Vamos ver o que a gente faz. Se tiver pitinguim, tem que acertar o pitinguim, daí já vai ser uma vantagem muito grande. Primeiro não posso encostar na rolagem. Nem tô quase encostando. Ah, enfim. Primeiras coisas com o volante, logo já no chase. Não dá pra gente se exigir tanto assim. Toma, caminhoneiro! Foi por fora, eu fui por dentro! Vai. Opa, vou treinar agora. Ah, o PT tá piscando, viu? Puta merda! Barão, fica pro baixo, fica pro baixo.
gravar, cara. Não sei como é que eu não bati na tira. Hora. Na hora. Ah, velho. Ainda bem. Acabou com o crédito. Vai. Ah, o Lima se escapou, velho. Não, eu ainda avisei e foi lá pra fora. Sim, eu vi. Mas acontece que o teu carro, ele vinha até a faixa amarela e voltava pro muro. É impossível passar. O nego não segura, velho. Isso que é foda. Os caras veem que tá... A merda tá ali na frente, mas não segura nem a pau. É, mas olha, eu vou te dizer, Fê. Ninguém... Acho que os caras respeitaram até, cara, mas não deu. Foi muito forte. Você sumiu e quando voltou já tava rodando. É, ele foi no muro e veio na amarela, foi pro muro de novo, ninguém sabia onde ele tava. É, também deu... É, antes de sumir, tava dando um arco que ia do... Ia Tree White. Não, aqui eu tô uma porrada do Nino, foi por isso que eu rodei. Internet maldita, né? Acabou com o campeonato. Travou o carro? Ah, deu uma levantadinha no capô. Adianta treinar 5, 6 vezes. Aí nas primeiras corridas, são as primeiras corridas de volante aqui no NASCAR 2003. Na hora, foda-se. Na hora importante. Na hora é um frente, foi. É o jeito, mas gasta. Que dá, hein? Cresta rodou na. Ele jogou o carro na grama pra escapar. É, ele foi pro asfalto, daí chegou no trioval, acabou o asfalto. Pior que o Maia chegou aqui, cara. Mas não trocou pneu. Eu tô logo atrás. É, eu vi. Nós dois não trocamos pneu, daí vem a galera. Ah, tu tá com um carro forte, Ketra. Dá pra... Acho que tu vai conseguir um bom resultado. É, só não bater. Alguém de primeira se foi. Tô na estratégia, agora não troquei. O quê? Ó, tá estragado. Não pode ser, acho que ele tá mandando. Ele apertou errado e daí só deu enter pra não ter que apertar backspace. Vamos ver. É, não sei. Fica de olho aí, qualquer coisa passa por fora, né? Aham. Daí já passamos o Chico. Só sei que agora tem bastante combustível e o pneu relativamente bom, que eu troquei na outra amarela. Então dá pra ficar... O Kepler, ele tá estragado mesmo, né? É. Mas se ele vai errar, não é bom na relargada, ele tinha que ir por baixo. Não, mas ele tá te mandando ir por cima. Não, ele falando going é onde o cara vai. Não, going é vá. É, vai pra cima. Going quer dizer indo. Provavelmente na hora da. Depois de cruzar a linha, daí ele vai abrir pela direita. Ah, ou ele não sabe inglês e falou o que você quer dizer. Sim, a intenção dele é uma coisa e falou outra. Enfim, vou ficar olhando a largada. Não, só de que é assim. 50 assim. Se é pra gente passar por fora, daí tinha que ser pass high. Sim, é verdade. Ele deve ter clicado errado. Mas nós entendemos. O
antigamente era proibido esses macros. É, mas na vida real os caras faziam sinal com a mão. Eles se comunicam. Boa, Kepler. Arreta o tiro do Lino, tá? Tá. Eu vou pôr por dentro. Vai por dentro. Vou continuar por fora. Tá, vamos lá. Pegar em bala. Até a linha a gente já emparelhou. Ah, vai. A caixa caindo. Quanto eu tô dando de reto aí? 190. Então, e o Kepler não pode? Vai que passar, tu desce. Ainda não. Diz quando sim. É, vamos, acho que vai ser na reta lá. Prepara pro bug. Um 13 empurrando ali, é brabo. É, mas agora chegou a galera aqui. Terceiro, né? Só bater. Boa. Ah, que pena que o Tertão tá aqui, cara. Tô enferrujado, tô treinando nova cadeira, volante. Eu tô na linha de vocês, atrás do prédio aqui. Eu tô feliz que eu tô dando uma piscada. Tá dando 195, né? Ótimo. Um vácuo, né? O trozinho não anda nada. Pelo menos tô pegando jeito agora. Tá bom, tá bom. É que a gente tá faltando carro aqui, cara. É, tá 6 contra 6. Não tem jeito. Ih, agora o trato tá descendo. Vamos descer? Ah, não dá pra descer. Vou falar buta ali, não. É, os caras estão tudo descendo. Ah, foi bom o treino. Consigo liderar o Min aí? Eu acho que descer pra pegar gasolina, né, cara? É. Eu acho que não. Dá, os caras não andam por cima, adianta. Ah, até que andaram bastante.
É, mas o Godoy, que era o terceiro por fora, não tava ajudando. Também, né? Ia ser estranho se ele ajudasse. Mas, só pra falar, daí tava difícil de ganhar. Cuidado. Eu vou ir pra trás agora. Pode descer, atrás do carro. Pode descer, pode descer, pode descer. Vai, desce. Descansar o braço. Essa posição aqui tá dando tendinite. O braço tá uma sanfona. Os caras da NASCAR ficam próximo, com o volante próximo do corpo. Mas o volante é maior também. Acelera, Charles, vamos perder o bonde. Ah, quase que eu junto. Aí eu vi. E 11 voltas ainda. 49.684. Meu. Então, para na entrada do pit, se não travar nada, daí eu troco só dois. Se não, eu vou trocar os quatro. 6 voltas. No combustível? É. Caralho, que como isso, Charles? Você não parou na última? Não. Não. Ah, tá. E nem ele, nem o Paladino, nem o Colectinha. Não parei, aliás, não parou. Não. O Maia ali. Ah, não. O Jits, o Lino e. Não sei se tem mais um. O Coletinha parou, ele tava aqui no fim do grid. É, eu errei. Deve ter sido o Maia, então. O Maia ele parou, ele voltou na minha frente. Tô trocando com a outra parada aí. O outro ciclo. Volta muito no Junca. É, você vai ter que tomar cuidado, gente. Se você vai parar, você vai voltar muito bem. Ah, eu vou pra trás a hora que eu vou parar. Não, não, não isso, mas... Perdeu o bonde. Ah, sim, você não vai ter jeito. Tentar empurrar até amarelo, né? Não sei se vai acontecer. Tá tirando o pé? Um pouquinho. Depois desse flagruto aí, cara, eu não entendo esse cara. Olha onde ele anda. Mas eu acho melhor você acelerar aí, gente. Não pode perder o bonde aqui. Acho melhor você se manter na cola aí pra não perder o bonde. Perde. Eu tô quase perdendo. Talvez na hora que você parar eu já não consiga pegar os caras. 195. 196. Ixi, warp de novo aqui. E a mais. Três voltas. Quero ver a central tua e o Yulino tá liderando, vai entrar no pit. Vou parar antes dele. Né?
parar agora, eu acho. Parar, você. Não, você não consegue segurar mais. Consigo, mas... Segura mais, você tem 41 voltas. Segura mais uma, pelo menos, porque o tanque é 20. Se vai em green até o final, é 20 e 20. Tá, vou segurar então. Segura mais uma, se você conseguir duas, segura. Se você conseguir mais uma só, segura. Tá mais uma agora. Beleza. É. Vou ter que entrar. Beleza. Pode ir por fora. Pé no freio, já pra. Já pro acelerador, pra caso de acidente, já pisar no freio. Soltando o pé, mesmo que eu pare na mesma volta que os outros, é um tempo a menos. Então a gente podia estar trocando de 5 para 4. Quase dá pra esticar mais uma volta. Cara, não dá pra entender essa posição que o Augusto tá tentando aí. É, o projeto dá pra estar caindo, cortando de 5 pra 4 na curva 3. É, eu não vi quando caiu, mas caiu agora. Talvez dá pra esticar e fazer uma volta a mais. Ou ao menos parar e ficar menos tempo. Na frente do local. Sim, você atirou na pista, eu evitei isso aí, ia dar acidente. Oi? Se eu fizesse o que ele fez, ia dar acidente. Você atirou na pista. Me ralei. É, o meu virou pra treino aqui. Na entrada do pit. Agora vai dar acidente. Muita gente vai entrar junto. Eu só vi o Pagulho. Lagu? Ah, fitou pneu, foi um descansado. Cambal. Chefe, você tá com quanto aí? É, vai ficar em 1 na meia da curva 3 ali, eu vou parar nessa. Eu vou esticar, eu acho. Só prepara que talvez você tenha que andar uma volta em amarelo. Trocar sua voz, vamos fazer um teste. Ih, amarelo. Falou que você não vai ser o LD, gente. Uma galera entrou no pit fechado. Oi? Uma galera entrou com pit fechado. Caution is out, buddy. Caution is out. Caught up there, buddy.
Take a deep breath and relax. Buddy, talk to me about your heart rate. 1:02.013. Line up behind the 29. Você entrou ou você continuou, cara? Eu saí, voltei pra pista. Fui o único, além do Barreto, que ficou com 3 pneus. Não, o Barreto que causou. O Barreto e o Mike que se acharam ali. Troca os 4. Pit road will be open this time. Pit road will be 55. 3500 second. The paint starts in the triable. The paint starts in the triable. Watch your speed, watch your speed. 3500 second. Vocês já estão recuperando? The paint starts in the triable. Estão recuperando. O que que não recupera? Ficar na pista na junta. É, gente, pode até juntar, mas... Não sei se é o melhor a se fazer, viu? 15 voltas, depois de consumo. Ah, já encheu com 11 segundos. Com 11 segundos eles encheram o tanque. 11? É, eu troquei tudo aqui, cara. Eu também troquei tudo. Mas tava contando aqui com o F3, ligado? Ganha 4 segundos, não. Dá 15 pra ficar com o final. Carro rodado, carro rodado. Coletinha também rodou na grama, tá lá dentro, lá embaixo. Spoiler tinha falado pra ficar atrás dos 24, agora não disse nada quando eu passei ele. O tanque vai até 14 galões. Se eles botarem só one can, daí é bem mais rápido. Daí com 7 segundos eles já tinham enchido o primeiro can. Daí demora um tempão para botar o segundo a garrafa ali, só para encher os últimos 2, 3 galões. É, aqui tá dando um can e meio ainda de... 1:30, 1:30, só sei que vale a pena economizar se conseguir botar só o ano, porque antes você faz só em 7 segundos, 8 segundos. Mas são... 14 voltas. É bem difícil, cara. Ah, é. Mas se der amarelo. É, se der amarelo. Você ficou, Dito? Sim, mas eu tenho que. Você tem quanto de gasolina? Eu tenho pra 14. Vai dar em cima. Não, mas eu vou parar. E ele tá uma volta atrás. Agora? Não, sim, mas ele poderia tentar. Ah, sim. Recuperar essa volta na pista aí, mas tem um plano B, né? De pelo menos conseguir parar. Baixo. Mais da metade do grid tomou EO nessa amarela. Deve estar lindo ali o realinhamento. Sim, do Godoy pra trás aí, ó. Acho do Creta pra trás, ou do Flaguto pra trás. O Flaguta não tomou, e daí a partir dele... Não, o Flaguta ele entrou antes, ele já tinha entrado, né? É. Mas ele rodou, acho, na entrada do pit, o Dix. Ah, o Barreto também não tomou, que ele ficou na pista, mesmo com 3 pneus. Ah,
mania de falar alto. Meu microfone antigamente tinha um chiado enorme e... A não ser que eu ir pra cortar o chiado, daí tinha que falar muito acima. Por isso eu grito no microfone. Aí sim, metade da prova. Eu já desisti de ficar marcando todo mundo. Primeiro tem que ver a minha posição. Claro. Se você ficar entre os 5, já era. É, por aí. Meu carro dá pra empurrar. Só. O vácuo ele anda, sem vácuo, morro. Eu, por enquanto, agora não vou mais arriscar ir por fora, a não ser que tenha muita certeza que a gente fora tá forte. Pra não cair lá pra trás de novo. É, agora você não pode cair pra trás. Segundo aqui tá bom. O Maia já tem problema no carro dele. Isso aí é muito bom pro campeonato. Não, pra você segundo, independente de quem vence, já tá. Ah, é? Largou com damage. Mas até o final tudo pode acontecer. Tá, Ladega não dá pra contar com o segundo lugar. É, que nem o Felipe explodiu o motor. Topodígio, sempre topodígio. Quem é o topodígio? É o judeu. Topodígio. Ficar aqui com o jogo como tio. Pra olhar, pra entrar da curva 1, tá rolando. Sim. Eu vou na posição. Vai cagar? Eu tô feliz pra acompanhar os dois. Primeira vez que andando no baixo por baixo, ainda tem que acostumar agora a entrada curva. O Maia não tá nem um pouco beneficiado não, viu? Tô com medo da minha conexão matar esse cara. Pneu de carro tinha mais por fora.
O Maia tá aqui no pelotão, ele quebrou a marcha, então. Eu falei pra você, eu não tava nem um pouco aí. Caralho, mas tava ficando no meio da reta. O chute tá bem louco, né? Oi? O chute tá bem louco. Tomou um Big Apple Bacardi aí antes da corrida. Um cinzano bianco. Eu tô aqui só segurando o bairro. Ele ficou em último, estava em último. Olá. É. Já ajudou o Kepler no campeonato também. Pra mim também. Você tava pra frente? Não, tava atrás. Nem sei, cara. Tava até atrás. Quis fazer uma outra linha, deu tudo errado. Não, pode que eu não consiga economizar zero aqui. Eu tô embaixo o tempo todo. Achei que contigo na linha de baixo, daí a linha de fora fica mais forte. Mas não foi suficiente. O Crepto não estava alinhando direito, ele não deu muito bem ali na linha de fora também. Tá, o meu antigo aqui foi muito chacarro, meu medo era perder vaca. Você tem quanto de gasolina aí? 11. Tô com 10. É, aqui tá em 10. Agora 9. Ainda tô 10. Mas agora eu vou começar a economizar um pouco. Tá com quanto? Deixa eu acabar? Ao menos 24? Eu liderei uma volta, já ganhei um pontinho. Ah, uma boa. Já que não dá no pit, na estratégia, vamos assim. Melhorar essa posição, cara. Essa primeira tá ruim. 9 agora. É que pra você só uma amarela mesmo, gente. Não dá pra te acompanhar por fora, porque senão o pessoal vem atrás, vem colocar por dentro. Gente. Não, fica aí mesmo. É que o meu carro abre muito na curva. Joga a traseira lá no muro. Tá, beleza. Tá com o peso todo pra trás. Agora tirei todo o pé. Aham. Aumentar o tempo, PC? Não sei, viu, Dito? Eu acho que não. Pra mim, vale mais a pena me manter aqui.
tem uma amarela aí, já. Puta mesmo. Já desmarquei os pneus aqui. Não, a chance de dar merda na hora da parada também é altíssima. Eu tô tentando economizar agora pra botar só one can. Aqui ficou um can agora, hein? Cadê? Agora foi pra 1,5. Puta, né? Um aqui. 8 volts. Na viradinha ele bota um coin. Não sei o que eu vou fazer. Então acho que é pouco. Acho que é um quinto. Pode ter que dar uma volta a mais, meu. Essa eu vou trocar só dois pneus. Não vou trocar nada. Nem eu. Você tá pra um can aí, Kepler, ou não? Oi? Você tá pra um can ou um e meio? Um e meio fica variado. Fica, é, é só o líder completar a volta que ele baixa pra one can de novo. Cuidado aí. O problema... é que aqui vai ter 14 voltas, né? Muita coisa pra um can. É, mas é a corrida, cara. Sei.
litro, acho que não é dá. É que não. O One Can ele enche já 12 galões. E o total é 14. Ó, as duas bolsinhas vão entrar. Mais três, agora eu vou sofrer. Agora eu vou sofrer, porque meu carro não anda assim. Não, mas eu vou parar contigo. Eu vou parar nessa também. Eu vou atrapalhar vocês, porque meu carro não anda assim. Vou parar contigo, senão tu vai perder a corrida. Tem? Você quer me dar o Kepler, eu tô perdido. Então. Sim, o Kepler também tá aqui atrás. Vamos parar? Parar? Vou trocar só os da direita. Também. É, também. Mesma coisa. Eu espero que o menino não me atropele. Caralho, tem um carro aqui. E eu contigo. Sim, por causa do carro, o cara quase parou, tu viu? A pistola foi bom, cara. Não deu não muito. O Cresta quase parou, velho. É, ele parou de novo. Saindo, quebra. Agora é só ajudar. Espero vocês ou não? Não, tô aqui atrás, pô. É, você vai ter, você vai ter que dar uma levantadinha, provavelmente, mas... Que eu quase saí no vácuo do colete aqui. O coletinho parou de novo? Vou até o fim, ó. É, mas não vou pegar, você não. Vai ter que dar uma levantadinha. Baita pitch do Kepler. Não, pra baixo, pra baixo, pra baixo, gente. Ou fica aí, Kepler, a gente já te alcança, tipo. É, já soltei. Já soltei pé três vezes. Agora mantém. Né? Agora vocês embalam. Fica bem por dentro disso. Adriano liderando a corrida, eu acho. Vai parar, hein? Passou o Godoy aí. Ah não, eu tô liderando. Os caras estão uma volta atrás. Lógico. Corrida é tua, velho. Opa! Nós estamos levando o quê? Tô brincando de serviço? É, o Godoy que parou. Isso aí? Tu acha que nós estamos brincando? É. É tua? Esse dá pra fazer uma dobradinha. 10 entradas de pit no Prax se valeu a pena. Foda aí, ó, aqui atrás. Puta merda. Sim. Agora é só pra cruzar por dentro. Ah, filha da puta! Quem? Crepa, né? Ah, tinha que ser. Não cruzei a linha undercaut. Que barbaridade que esse cara fez, cara. Bom. Ele tava na disputa pelo campeonato, e com essa vai ter punição. E agora você ganha o Lucky Dog. Você vai ver. Pô, ganhou o LD, né? Só que eu vou estar sozinho aqui na frente. Eu tô com dois pneus por dia. Vocês já estão parando no pitch? Esse cara aqui na volta na curva 3, eu tô recém realinhando agora. A amarela saiu um metro depois de eu cruzar a linha. Puta merda.
Eu não vou conseguir segurar meu carro. Pescar no meio da reta oposta. Ah, se eu tivesse te passado, eu não precisava. Ah, parar. O Chico não falou. Ah, mas eu tô imaginando. O pit não tá aberto, né? Não. Estragou o teu carro? O meu? É. Tô com dois pneus furados, não tô conseguindo andar. Não, mas a lata não, não tô andando. Não, deu uma batida. Para, troca os dois pneus e volta pra pista e depois você troca na outra maior, na outra volta. Puta, tomei BF. Dá nada, deixa todo mundo passar. Não, já era, dá nada, né? Não tem como continuar, não. É, chegou. Cara, é incrível como esse cara consegue fuder, velho. É incrível. E eu só comendo quieto, saiu o pitching green. Nem eu tava esperando essa. Ah, não tem como me punir isso, né? Eu tô perdendo, né? Tô batendo minha traseira. Você bateu em algum lugar nessa amarela? Viu? Eu? Só perdeu eu o pneu? Não, eu rodei, atravessei todo o infield e fui bater lá na saída. Ah, lá no final ficou... da A dele ficou a traseira, mas. 2 minutos aqui de. Pra me trazer pro pit. Ainda tô com bandeira preta, eu acho que vou dar retire aqui. Não, volta pra pista, cara. Alguma coisa talvez dá pra ajudar ainda. Talvez tenha, ainda tenha carro. Pode ser. Sim, não, vou voltar pra vocês. Hein? Que seja pra passar aqui, bater e dar. Pô. Falta só 10 votos, já já acaba com ele. Essa punição do Crest acabou com ele, velho. Tá fora do time. É, eu acho que vai ser dele. Não é possível os caras me punirem sendo que o cara me acertou na traseira. É, certeza. Tem ameaça de freada, né? Não, bom, eu vou fazer a minha parte aqui, eu não vou contar com um ovo no lugar da galinha. É, sim, fica coladinho no muro. No muro não, na linha. Já vai relargar? Mais uma volta. Pelo menos. Mexe no tape, mete uns 80. Eu ia botar 75, mas. Quantas tem pro fim? Tem 10? É, a gente vai. Tem gente que vai vir com tape mais alto, né? Eu botei vai. Um tape em 5. Mas vamos é muita ver. Volta até o final. Houve 9? Mas bem que pra mim não vale a pena mexer. Se eu não vou parar e botar 75, cara. Não. É, gente, se você tá por último aí, eu botaria se fosse você. É. Não tem nada a perder. Será que aguenta? Sim. Aguenta. Acho 75, sim. Vou parar.
Agora vai ser eu defender a liderança. Fica por mim, Stefan. O Maia vai perder posição e não vai voltar. O Paladino e o Marinho. Ao menos os 5. Os 4 atrás de mim são quatro, de 4 equipes diferentes, né? Mas vai ter volta suficiente para o pessoal se organizar. Vamos ver. Fazer o que der. É, mantém. Mantém por dentro. Tem que tem que passar por fora. Vou ficar por dentro e o senhor me engolir por fora, tá, gente? Tá. Me engula por fora, meu querido. Só por fora, nada por dentro. Não, por dentro eu vou ter essa, né? Mas agora eu volto pra briga, né, velho? Volto. Esse tape aqui eu vou voar, vai dar 200. É, você tem, é, você só tem que ficar esperto aí. Vamos lá! Estou motor. É, o Maia deve estar sem mais. É, agora. Ah, não sabe o que é. Pera lá. É, eu não consigo nem acompanhar. Tô com a maravilha! Respect, respect, Mito, galera! Nossa! Ah, que isso? Que isso, cara? Não foi a anta? Foi o meio assim. Eu ainda falei, olha aí. Agora acabou minha corrida. Calma, calma. Ai, ai. Maravilha. Que barbaridade. Você não viu eles indo no muro, Dix? Eu vi, cara. Não vi, quer dizer. Não dá pra trocar, quero trocar suas vezes aqui. Não dá pra chegar. Você não viu? Não. Nossa. Kepler. Torei 3 pneus, tem que trocar aqui. Mas que houve? Traseirou na entrada da curva. Ah, você pneu frio, que deve ter ficado mais traseiro. Caralho. Puta, ainda vai entregar a vitória pro corno aí. E ainda causei uma amarela com 10 voltas a menos. Menos de 10 voltas. Puta, é verdade. Ao menos não levei volta. Ah, isso é bom. Você tem que vir agora que nem um louco. Pra tentar. Já mete 80 de tape, hein? Olha o que esse bosta tá fazendo aqui, cara. Andando na grama, cara.
Quem? Quem? Onde? Só eu tomei E.O. Tinha entrar kit fechado. Paciência. Nossa, hoje foi um dia de tomar no cu. Estraga as corridas dos outros, cara. É que eu tava mais por cima, então acho que por isso que eu vi, você tava mais por baixo. Sim, não vi nada, eu só vi quando cresceu o barreto na minha frente. Eu ainda falei cuidado. Ou algo assim. Barreto alto atrás, né? Não? Tá parando o pitão e agora ainda tá. Retardado ainda tá em primeiro. Ela vai tomar uma punição bem bonita. Vamos ver, né? Já vai tomar 9 pontos. Só a vitória dele já vai compensar os 9 pontos que vai tomar. Sim, já tá não. É, não vai ficar fora do chase. Vai. Tá muito amassado aí? Eu não. Não, eu. Eu não tô te vendo, gente. Pô, tô atrás de ti. Eu sei, mas não dá pra ver. Vai, passa. Deixa eu dar uma olhada nessa sua bunda aí. Não, a traseira tá boa. Ah, a traseira tá normal. O capô que bateu. É, então não vai render, gente. Vai perder velocidade. Vai. All the way to the last line, the paint guard in turn 2, pit road speed 55. Flat cross. Nossa, muito estranho aquele carro ali. The paint guard on the back stretch. Big buddy. Line up behind the 65. Tail end of the longest line. 1 minute 45.83. Get out there, go. Ainda bem que o Kepler foi, não foi os outros, né? É, uma coisa a menos. Não, pensei que alguém tivesse batido nele. Não, rodou sozinho, vai ser 9 pontos. 9? 9. Fica nas últimas 10. Traseirá sozinho em Talladega na liderança, essa é a primeira vez. Sem tocar na amarela. Nice and easy, bud. Nice and easy. Estranho. Tá com o meu, seu tempo? Aham. Ah, acho que pneu frio, né? Pneu frio e hábito. Gente, se o senhor tiver carro, fora. Não sei como é que tá. É. Mas tomar o check pra cair por fora. Let him go. It'll be one to go this time, bud. Puta, mas larga pra bem, gente, só. 1:27.245. Só duas voltas. É, você tem que tentar engolir o Maia. Continua insistindo com esse bom like dele. Tô com a ideia de tape, ao menos. Tá com quanto de tape, hein? 80. É, se tivesse botado até mais dava, duas voltas. O other temp está em 160 e o oil em 140. Ele larga forte, porque aí você já passa ele. Ele vai. Então você tá de coalho agora.
Ah, é atrás do 10. Line up behind the 10. Face cars on, be ready. Be ready. Larga bem perto, viu? A segunda é fraca do meu carro. Green, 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 green. O que o Adriano foi fazer uma live? Quem vai passar? Vai com ele, gente. Só me deixar aqui. All clear. Vai, quieto que não anda. Que merda. Fumou? Vai varrer. Sem de tape, provavelmente. Tá bom, morri. Tá bom. Ai, meu Deus. Não tá, viu, cara? Duas corridas. Chegar com o carro destruído, cara. Sacanagem. One more time, buddy, one more time. Straight, move. Line up behind the 17th car. É, começar de volante logo no change tem seus problemas. Sim. Não, mas acho que tá ótimo, porque se não fosse a rodada, tu ia ganhar a corrida. É, mas exatamente. Se não fosse a parada do cara da em mim também, ia ganhar a corrida do mesmo. Nem pude, obrigado. Acho que as posições que eles terminaram. Melhor que na reta oposta, ainda olhei pra câmera e vamos lá, filho. Falei assim baixinho. Chegou na curva, rodei. O que é que eu tenho que ver com missão só? É verdade. Vai ser equilibrado. Paladino e Crefa lá na frente. O Paladino deve ter se safado, que não causou a Malene, tá em segundo. Agora o Crefa e o Colectinha vai ser a... e o Maia vão ser a briga. Ah não, Maia já se safou, só se causou amarelo. O Maia, ele era o 11º, eu acho. 11º? Achei que ele era o... tava na minha frente. Enfim. Olha, consegui ganhar uma posição. Infelizmente não dá pra treinar relargada na, no Prats. Sessão completa. Rodas, 18, S2, etapa 12, pega. Ok. Vamos ver o replay, que volta que foi. A última volta que eu tava em primeiro. 60. Eu não tinha visão, filho. Não tinha.
Da trabalheira pra mim. Aí não acelerei. É. Fiz tudo pra não voltar na pista, acelerando e. O que, que esse cara fez, cara? Não, perdeu o carro. Aí não voltamos, mas voltamos do jeito. O carro no muro, velho. Fora que não adianta nem protestar, como vai acontecer. Aí eu freiei legal, cara. Não, mas tava muito em cima. Não tinha jeito. Bosta, né? Rodada bem controlada, não tocava no muro, mas causou a amarela. Nossa, ele viu. O Will. Entrada do pit também, vamos ver. O foda é que era corrida pro Felipe salvar, viu? É, essa entrada do pit foi boa. O começo não, mas depois. Gosto de resultado de corrida assim. Decide o troço na sorte. É. Paciência, né? Nas duas corridas eu tava com um carro muito agora bom. Agora para bem no lugar. Não tem alma, né, cara? Tô editando? Tá amanhã? Eu tô no 5 horas. Pois é? Bora. Tá bom? Semana que vem, o que que é? Ir lado a lado com o Paladino. Vou esperar agora pra ver o que que vai. Como é que vai ficar a classificação, cara? Eu acho que só vai sobrar eu, acredito. Oi? Eu acho que infelizmente só vai sobrar eu e você. Não sei. Eu acho sacanagem, porque o tempo ajudou pra caramba. É, mas a errada dele eu acho que vai acabar com o tanto. É, é uma pena. Vai tirar ele, cara. Porra. Mas não desiste, cara, porque o cara tá andando muito melhor que antes. Muito. Ah, valeu. Não é, Fefe? Quatro temporadas de raposas. Quatro temporadas de raposas com o G27 agora estão rendendo. Só que teve esse problema relargado aqui. Sim. Essa foi a primeira vez, rodando sozinho, assim, sem tocar na rolagem. Além de tu tá andando bem, tu tá andando com segurança. Ah, é o mais importante. Vamos ver, vamos torcer pro que dê, né? É, vamos lá. Como é que foi as outras... Eu tentei, eu dei o meu melhor, não me arrependo de nada. Sim, é um detalhe, uma coisa boba. Não dá pra julgar. Aquele teu pitch ali foi demais, cara. Ah! Aquela foi legal. Tá vendo? Tá vendo o replay agora. E o Fefe foi destruído pelo Topodígio. Ah, a zica começou no, na hora que o arco, né? Mas pelo menos eu acho que eu não envolvi ninguém. Ai, tá bom. Então, talvez minha punição seja mais tranquila. Bota X3 aqui, vamos ver. Ali vem o Lino. Deu pra ver 3 por fora e só 2 por dentro. Não vi que o Godoy já tava vindo, né? Ah, não, vamos bloquear a linha de fora. Vamos lá. Ali o Lino desceu. E o Kraft não tava alinhando 100%. Mas essa linha tava dando certo. Pelo menos por uma volta eu fiz bem por fora o Trioval. Ah, também os dois de dentro não se alinharam. O Lino tentou passar o Colectinho. O Colectinho disparou, mas estava sem ajuda. Por uma volta. Não, mas já liderei. Eu já passei em primeiro, não. Sim. Já foi na outra volta. Foi a 39. Na final a 39.
Logo a primeira. Aqui a gente vai liderar. Nossa. Caramba, parece até que o coletivo que tava na frente. Foi muito perto. Vamos ver na TV 2. Não, então, se não fosse a punição, o Kepler entrava, hein? Cara, olha a volta, da volta 39 para 40. Eu e o Colectinha chegando na linha. Você ficou um ponto na frente do Maia. Eu? É. Se não fosse a punição, né? É. Paciência. Eu não ia... Acho que eu não ia brigar pelo título. Ou brigar talvez, mas ser campeão não, pois eu tô... Tenho que treinar muito pra andar rápido nas outras pistas. Talladega é uma coisa. Todo final de semana tem truck. Vou botar a música aqui. Tá aí, pega. Até a última amarela que festa estourou, viu? Tava legal. Eu não sei se vai dar punição pro teto. Ah, ele bateu na minha traseira, cara. Bateu na lateral. Ele botou de lado pra ultrapassar e daí tu tentou fechar. Não, mas ele bateu na traseira. Ele não tinha espaço pra passar ali se não fosse pela rolagem. Bom, depende do... É bem apertado. É bem apertado. Daí a questão de interpretação. Mas aí ele não bate na minha traseira, não na lateral? É, pior que bate. Mas mano, foi ali, assim. Cabia uma folha de papel quando tu desceu e daí ele tocou na traseira. Mas mesmo eu não descendo, ele não tinha espaço pra passar ali, porque ele bateu no meio do meu carro. Não é, foi, tipo, uma manobra bem agressiva. Foi uma manobra bem agressiva à la Crefsa, né? Vamos ver depois. É. Vamos ver o que é o critério lá. O meu critério é que ele bampou atrás. Mas mesmo que ele tome a punição, ele não vai... Não, ele não fica fora. Não fica fora. Ah, sim, só tava vendo isso, detalhe. Como assim? Caiu três posições, cara. Encerrar a gravação e é isso aí. Até a próxima. Falou. Quê? Que corrida, ao menos valeu a webcam. Mais um momento que sem webcam não ia ter a mesma graça. Isso aí. É isso aí. Meu Deus, como...